Deus te viu. Essa canção é composição minha. E foi no dia do meu aniversário. Eu olhei pra minha história, olhei pra mim e pensei assim: o que eu diria pra mim hoje, no dia do meu aniversário? E eu pensei assim: eu já caminhei um pouquinho, já passei umas provaçõezinhas. E aí comecei a me lembrar de algumas coisas que aconteceram ao longo, né, da minha trajetória, da minha vida, de tudo que Deus já fez e de tudo que Deus me permitiu passar. Porque eu sei que muitas das coisas que eu passei, eu entendo que muitas das coisas que Deus permitiu que eu passasse foi exatamente para me ajustar, para me moldar, para me ensinar, para me colocar no caminho que Ele queria que eu tivesse. Porque muitas das vezes a gente quer uma coisa, mas a gente não está preparado para aquilo. Às vezes nós queremos as coisas, mas nós não estamos preparados para receber aquela determinada coisa. E aí o Senhor nos prepara, nos molda. E é por isso que às vezes a gente está esperando tanto uma vitória tão grande, algo que Deus nos prometeu, e a gente fica assim: por que que a gente precisa sofrer tanto para receber? É porque às vezes a gente ainda não está no molde certo. Talvez se Deus tivesse me dado algumas coisas antes de algumas provações que eu passei, eu não seria o que eu sou hoje. Ou eu não estaria como eu estou hoje. Talvez algumas coisas que eu pedi lá atrás e que aos meus olhos demorou tanto, anos, promessas que Ele me fez que demoraram anos para se cumprir, eu não estava preparada lá atrás para receber. E talvez hoje eu achasse assim: eu consegui, foi rápido, eu fiz, e eu tenho, eu consigo. E Ele tem aquela maneira assim, especial, de nos moldar e colocar a gente da forma que Ele quer. E isso aconteceu comigo. Então, Deus te viu. Não é uma canção vingativa, não é uma canção de dor, não é uma canção de tristeza. Era eu dizendo pra mim, no dia do meu aniversário, eu me olhei de madrugada, orei, pensei nas tantas coisas que aconteceram comigo, em tantas pessoas, em tantas portas que eu bati e não se abriram, em tantas pessoas que eu confiei e não foram leais a mim, em tantas situações que eu passei, que eu penso que eu poderia não ter passado, que eu não tinha necessidade de ter passado, de algumas humilhações e aflições e sofrimentos que eu poderia ter evitado, mas o Senhor me permitiu passar por aquele caminho. Porque quem levou Jesus para o deserto foi o Espírito, foi Deus, foi o Pai que permitiu Ele ir para o deserto. E Ele permite a gente ir para o deserto, Ele permite as aflições, Ele permite as dores, Ele permite as lutas. E eu olhei para mim e eu comecei a escrever e cantar: lembra quantas vezes te disseram não? Lembra que te olharam com desprezo e sem compaixão? Sabe aquele dia te humilharam por querer, mas você se levantou e agora eu vou dizer por quê. Deus te viu, te honrou, disse sim, em você acreditou, te escolheu. Mão te levantou.
Ele te levanta. Ele te sustenta. Hoje eu entendo. Muita coisa que eu passei sem noção do porquê. De por que isso aqui? Hoje eu entendo. Ele me moldou. Ele me ajustou. E ele disse, eu tô contigo, mas eu preciso te preparar para aquilo que eu tenho para sua vida. Deus me viu. E ele tá te vendo também. De repente você tá passando pelo mesmo processo que eu. Calma. Ele tá só te preparando e te moldando para o tempo que ele preparou para você. Deus te viu.